Olha, vim ver. Me prometeu um jeep e até agora. Rapaz, será que aquele cabra da peste fez minha irmã sofrer de novo? Tá fazendo ela chorar? Ah, vou lá ver o que tá acontecendo. Não aguento. Não chora, minha irmã, não, não chora. Não dá pra acreditar, mano. Não chora. O que foi que aconteceu dessa vez? Ai, olha, ele me prometeu um jeep no meu aniversário. Mas já te falei pra você não acreditar nas conversas daquele passe. Não presta. Não chora, mano, não chora. Deixa comigo. Até ele chegar, ele vai ver. Vou mostrar ele quem é que é macho aqui nessa casa. Ninguém brinca com minhas irmãs, não. Ninguém brinca com minhas irmãs. Você tem traço que eu vou mostrar ele hoje, que ele não passa. Hoje ele não passa. Ele vai me pagar. Tô muito triste, mano. Não chora, não. Vou mostrar pra aquele traje. Esqueceu que de mim, esqueceu do meu aniversário. Não, não chora não, ele é um traje. Eu já te falei pra você não ficar com aquele traje. Não mexe com aquele traje não. Mas, nossa, todo ano é assim. Ele vai me promete nada. Eu já te falei, ele não presta. Mas ele vai aparecer aqui uma hora. Eu vou mostrar aquele cabra da peste. Um jeep, eu quero um jeep. Ele vai ver, ele vai ter que se virar com um jeep. Se ele não aparecer com um jeep, eu vou pegar triste. Ele de jeito. Hoje eu vou mostrar ele. Não chora não, minha irmã, não chora não. Eu vou mostrar que o cabra da peste, quem é que manda aqui. Nossa, e ele não me conhece, ele vai ver, ele mexeu com a pessoa errada, a família errada. Aí vai vir, vai ver, vai aparecer aqui uma hora, eu vou mostrar aquele cabra da peste. Não dá pra acreditar. Olha lá, aquilo é ele, ó. Mano, que tal uma saideira pura? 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 Oi, querida! Ô, safado! Tu não prometeu, meu irmão foi um jipe! Tu não prometeu, foi? Tu prometeu pro meu irmão foi um jipe! Sim, calma, cunhado, peraí! Você prometeu pra ela, aniversário dela, tá chorando por tua causa! Sim, calma, cunhado, calma, eu consegui algo melhor! Algo melhor? Sim, um presente melhor! Deixa eu ver! Olha isso aqui! Vem ver, querida! Deixa eu ver! Um diamante! Um diamante? Oi, querido! Ele é tão valioso, tá até difícil de abrir! Aí, ó! Um diamante, pai. Vale milhões, uma pedra de diamante. Milhões? Eu falei pra você que ia te dar algo especial. Aí, mano, o homem presta, o homem é bom, ó. Uma pedra de diamante? Gostou, é querida? Aí, ó, o homem é bom. Deus, tá vendo, cunhado? Assim sim, assim eu gosto mais. Assim eu gosto mais. Olha isso! Nossa, agora eu tô muito feliz. Te falei, gata. Aqui, você viu, cunhado? Cê eu vou é um mostrar cara pro meu papai e minha mãe. É um cara bom mesmo. Meu cunhado tá faltando na família, ó. Tô falando, então, cunhado. Eu vou fazer até um churrasco pra nós. Vou mandar matar uma leitura pra nós agora comemorar essa união, viu? Muito vou bom. Lá, vou mandar preparar. Pera beleza, aí. Cunhado. Uhum. Tô falando. Eu sou o cara. Só tem sua... Rapaz, você deu aquele diamante... Milionário? Que custa um absurdo, que custa caro? Claro, rapaz! Mas como você conseguiu, cara? Rapaz, mas não era melhor ter dado um jeep? Com certeza seria melhor ter dado um jeep. Mas vem cá! Um diamante falso a gente até consegue. Onde que eu ia arrumar um jeep falso?